Eu estou em casa, eu estou no hotel. Eu estou no hotel e o cara botou, bicho. O repete. Amor de rapariga não vinga, não. Não tem sentimento, não tem solução. Eu sei que um dia ele vai perceber. Amor de rapariga não vinga, não. Aí eu, me dá uma caneta aqui, menino. Aí eu fiz. Amor de rapariga, quem amor? Amor de rapariga é bom demais. Amor de rapariga não tem confusão. Não tem briga, não. Só existe paz. Fui gravar a música. Pois é, uma coisa que eu tô sabendo agora. Essa música veio depois dessa outra? Foi. Eu pensei que a tua era primeiro e depois veio essa. Não, não. Deixa eu lhe Foi de aí que eu não sabia. contar a verdadeira história. Veio a música. Amor de rapariga não vinga, não. Não tem sentimento, não tem solução. E nós fomos gravar lá na Sozum. Aí, bicho. Nós ligamos para a editora para mim gravar a música fazendo a resposta. Macho, será que é só eu que achava que essa aí, essa amor de rapariga não vinga não, que era, eu pensei que era, já era a resposta de amor de rapariga que é amor. Não, Pois aí tá aí, viu? que acontece? A editora não liberou a música. Mas Amor de Rapariga já existia. As duas. Ai, Manel, tira a música do CD. Eu digo, puta que pariu. Tira a música. Fazer o quê, né? Sim, os caras lá queriam R$ 1 por CD vendido. Na época, bicho, R$ 1 por CD vendido. Tira a música. Tá bom. Fui para casa. Cara, quando deu umas 2 horas da manhã, me acordo. Aí eu. Pra que falar de mim? Por que está tristeza? Sai de mim que ele gosta, você não merece. Você nunca vai deixar de ser a rapariga. Eu não sei mais. Você pensa que é dona do seu coração. De mim você tomou minha grande paixão. Amor de rapariga não vinga, não. Aí eu, fazendo aqui, peguei o gravadorzinho, aí, é tão bonito, tão gostoso, amar, de mim, tanto ele vai contar, amor de rapariga nunca vai vingar, amor de rapariga que é bom. Aí, quando eu, no Da outro dia, junção, não foi, tô lá? arrepiado aqui, Fez a quando eu, no junção outro das dia duas. de manhã, bicho, aí o Manego Gel lá no escritório. É que eu cheguei 6h30, ele já estava lá, bicho. 6h30 para 7h, aí eu entro. Aí, Manel, fiz a música. Como é? Manel, comendo bolacha, aquela bolachinha quadradinha da. Mariazinha, Maria, Não, bolacha não, é quadrada. aquela sequinha mesmo. Da salgadinha. Eu acho que é a creme crack salgadinha, pequenininha. Não sei, quadradinha, É, pequenininha. quadradinha, é. O Manel comendo aquela bolacha lá. Aí eu peguei logo um caneca aqui, cheio de café, botei bolacha, fiquei comendo com ele. Chama o Ferreira, menino. Ferreira, chama o músico. Vai todo mundo pro estúdio. Aí, pau. Tu é doido. Aí deu uma pipocada. Foi uma das músicas que eu fiz, exatamente fazendo a resposta, e depois eu fiz a pergunta. Essa aí. Rolou quantas músicas nesse sentido aí de resposta e não sei o que, e vira e junta uma com a outra? Foi umas Cara, quatro, não foi não? eu tenho muitas. Tem essa aqui, ó. Não adianta querer tapar o sol com a mão. Não adianta dizer, tô nem aí, não acredito não. Você ficava de perna pro ar. E eu não sei se esqueceu meu telefone, meu nome. Isso eu não sei, só sei que você não me deixava em paz. Me perturbava demais. Tô aqui no meu mundinho. Você tá doida pra voltar e diz: não tô nem aí. Tem aquela música lá não sei nem o que é do Isso. Gabriel. É, tô nem aí. Aí toda vida que tinha uma música dessa, aí a minha cantora ligava, né?
Cirano, a resposta. Aí eu, para. tinha, nessa época aí tinha assim, essa moda das respostas. Eu respondia tudo. E pegava. Chegava quando eu disse, eu pá no carretel deles. Pensa em mim, do Leonardo. É o Leonardo. Pensa em mim, chore por mim, liga pra mim, não liga pra ele, pra ele. Não chore por ele. Se ele quer que você pense nele, se ele quer que você pense nele, se ele satisfaz viver chorando por ele, pense nele, chore por ele, mas faça amor comigo. Pense nele, chore por ele, mas faça amor comigo. Quando for fazer amor, pode falar o que quiser, pode até trocar meu nome, pode me chamar mané, pode até fechar os olhos, pode me chamar de mó de chifre. Que eu quero saber, eu quero comer. Mas, na verdade, essa letra é de um amigo meu lá de Manaus, rapaz. Era o nome dele, rapaz. Cheiradinho, até radialista, cara. Cheirosinho, cheirão. Esqueci o nome do... Mas é meu amigo. Isso foi só um trechinho do nosso bate-papo. Eu convido você para assistir o episódio completo clicando aqui em cima. Aqui embaixo você assiste outro corte. Se inscreve no canal, dá aquela força nessa bolinha aqui em cima e segue a gente nas redes sociais. Meu Instagram é Arlindo Orlando, tem o Instagram do Conversa Essa, TikTok, Amazon Music, Spotify e Deezer. Valeu!